Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, essa semana nós completamos 10 mil inscritos aqui no canal. E em comemoração a isso, eu decidi fazer uma semana inteira de vídeo pra vocês. Então vão ter 7 vídeos e esse aqui não poderia deixar de ser o primeiro vídeo, que é mostrando uma super conquista aqui do canal, que é a minha nova câmera de gravação, gente. Antes de tudo, eu tenho uma coisa pra falar pra vocês. Essa câmera que tá gravando é a minha câmera de fotografia. Pra quem não sabe, eu trabalho com fotografia, então eu já tinha uma câmera de fotografia, mas eu não gostava de usar ela. Mas de tanto eu usar ela pra gravar, minhas baterias todas viciaram, então eu comecei a gravar com o celular, gente. Então eu não vi a hora de comprar logo a minha câmera do canal, próprio para o canal. Só que aí, o que aconteceu? Além de eu comprar a minha câmera, eu comprei uma bateria pra usar essa aqui pra gravar esse vídeo pra vocês e pra gravar vídeos que eu preciso de mais detalhes, tá bom? Então agora eu posso gravar tanto com essa quanto com a minha nova, mas eu já vou explicar pra vocês qual vai ser a função de cada uma aqui no canal. E enfim, gente, não teremos mais vídeos gravados do celular, a não ser que seja por emergência, tá? Glória! Adeus. Então, gente, eu acho que o que vocês querem mais ver, porque provavelmente já vai estar no título, é a curiosidade pra saber sobre a minha nova câmera. Sim, gente, isso aqui é uma câmera. Bem louco. Eu acho que é até estranho mostrar assim pra vocês, né? Porque vocês devem estar tipo assim, gente, essa menina é louca. Antes de mostrar ela pra vocês, eu tenho que contar uma coisa rapidinho, tá bom? Então segura aí. Gente, pra quem não sabe, o meu sonho era ter uma Canon G7X, que é aquela câmera que vira o visor pra frente. Essa minha aí também vira o visor, inclusive eu tô me vendo. Essa Canon G7X é uma câmera mais compacta, pequena. Ela é especialmente pra vlogs e ela tem uma telinha que vira pra cima, onde você consegue se ver. E aquela câmera, gente, é excelente. Então eu sempre quis comprar ela por causa disso. Eu olhei algumas mais baratas que trocavam até de lente, mas eu não queria uma câmera que trocava de lente, porque eu já tenho uma câmera que troca lentes. Eu queria uma câmera de vlog exatamente pra ser prática, pra eu gravar e não ter que ficar trocando de lente, nem carregando peso, nem nada. Então eu queria uma câmera leve, compacta, de vlog e que levantasse a telinha onde eu pudesse me ver. E que tivesse uma qualidade boa, é claro. Então o meu sonho era ter a G7X. Provavelmente você já deve ter visto essa câmera com vários YouTubes, né? Só que, gente, ela era muito cara. Eu tentei comprar ela várias vezes. Eu juntava dinheiro pra poder comprar e eu sempre acabava gastando com outra coisa, porque sempre surgia uma necessidade maior e eu acabava gastando dinheiro com outra coisa e eu nunca que conseguia comprar a minha câmera, porque é um investimento, né, gente? Então eu tava ficando, tipo, muito frustrada, porque eu amo, tipo assim, gravar vídeos com qualidade pra vocês. Antigamente os meus vídeos eram todos com a câmera e eu amo os vídeos com a minha câmera porque a qualidade é excelente, vocês estão vendo aí. E, gente, um belo dia vendo o vídeo do canal de uma das minhas inspirações aqui no YouTube, que é a Prima Astrocola, que eu sou apaixonada. Quem não conhece, procura aí, Prima Astrocola. É um canal de família lá dos Estados Unidos que eu amo demais. Eu tô vendo ela gravando o vídeo na frente do espelho com uma câmera minúscula, extremamente pequena. E eu tô assim, gente, eu tô vendo direito ela tá gravando o vídeo com esse negócio. Isso é um negócio? Isso é um negócio? Não, isso é uma câmera. Não sei. E eu fiquei, tipo assim, extremamente curiosa, porque eu nunca tinha visto uma câmera tão pequena assim na minha vida. Então eu fiquei curiosa e já perguntei ela. Aí ela falou assim, ah, é a câmera Osmo Pocket. Então, o que é que eu fiz? Já fui pro YouTube, Osmo Pocket, quero saber tudo sobre essa câmera. Então, gente, eu comecei a pesquisar sobre essa câmera, eu vi vários vídeos sobre elas. Tudo que sei, até vídeo em inglês, que eu não entendia nada, eu via comparações entre ela, G7X, entre ela e a GoPro, sei lá. Então, eu vi muito vídeo mesmo, eu pesquisei valores, pesquisei os prós, os contras, tudo pra me ter certeza de que era essa câmera que seria a minha. E, gente, o que me fez escolher essa câmera? Custo-benefício é um deles, porque o custo dela em relação ao G7X é surreal, porque ela é praticamente metade do preço do G7X. Outra coisa, praticidade. Olha o tamanho dessa câmera. Gente, ela é o tamanho da minha mão. Vocês estão entendendo isso? É o tamanho da minha mão. Eu consigo guardar ela no bolso a qualquer momento. Eu consigo gravar discretamente com ela, porque eu odeio, gente, gravar com câmera trombolho na mão, que pesa a mão, ou ficar com aquele celular de todo tamanho gravando. Eu realmente odeio. Então, gente, essa câmera que resolveu todo
todos os meus problemas em um só. Ela é super leve, discreta, compacta, qualidade ótima, dá pra me gravar vídeos profissionais com ela, porque tem gente que usa ela pra gravar até casamento. E outra coisa, ela não precisa de gimbal. Sabe o tripé da câmera? É tipo um tripé, porém ele que estabiliza a imagem. Não só pra colocar em algum lugar pra gravar, ele estabiliza a imagem, pra você segurar ela e ela não ficar quicando assim. Então, essa câmera não tem necessidade disso, porque ela já é uma câmera gimbal. Ela já tem esse gimbal nela, já tem esse estabilizador nela. Então eu não preciso de comprar isso pra ela. Então ela é realmente só isso aqui. Tiro do bolso, pronto, tá na mão pra gravar. E eu sei que vocês estão querendo ver a câmera, então eu já vou mostrar pra vocês. Gente, essa câmera aqui é da DJI. Ela é a Osmo Pocket. Tem outras versões, tem a Osmo Gimbal, que ela tem especificamente um gimbal. E essa aqui é a Osmo Pocket porque ela é uma Osmo de bolso, é uma câmera de bolso. É uma câmera compacta, você pode guardar ela em qualquer lugar, que ela é pequena. Então, isso aqui é a capinha dela, ó. Vou tentar mostrar melhor pra vocês. Essa aqui é a capinha dela, onde guarda ela. Aí tem isso aqui pra não acabar perdendo, né, gente? Não acabar caindo. Então a gente abre ela aqui e aí ela tá aqui dentro. Só tirar ela. Olha essa câmera, gente! Inclusive ela deve estar suja porque eu não limpei ela, não. Não limpei ela pra gravar esse vídeo. Estou de parabéns, né, galera? E é essa aqui a câmera, gente. Ela é super pequena. Gente, olha essa câmera. Vê se isso é possível. Vê se isso é acreditável. Essa aqui que é a câmera, gente. Você não precisa de tripé nela, porque ela já é uma câmera com gimbal, com estabilizador e tudo. Gente, vocês têm noção do quanto de vlog que eu vou gravar pra vocês aqui com essa câmera, por ela ser tão discreta? E eu não vou ficar com vergonha com ela, porque ela é discreta. Tipo, olha isso. Ela é muito pequena, cara. Vou mostrar pra vocês como que ela liga, gente. Ela é sensacional. Uma das coisas que eu amei nela, que era essencial pra mim, é a tela que dá pra me ver, que é essa tela aqui, ó. Mas eu já vou explicar tudo pra vocês. Então eu vou mostrar pra vocês como que ela liga, que é surreal, gente, essa câmera. Ela é muito top. Um, dois, três e... Ai, Jesus, eu amei essa câmera. Vocês não têm noção. Vocês viram isso, gente? E aqui ela tem esse visorzinho aqui que dá pra me ver, mas vocês vão estar se perguntando. Você tá me vendo do lado daí, certo? Então se eu virar assim, basicamente eu vou ver vocês, mas eu não vou me ver. Essa câmerazinha aqui, gente, ela vira pra mim, ó. Então é só eu dar 3 cliques que ela vira pra mim e eu simplesmente vou gravar em modo selfie. Vou gravar me vendo, assim. Então, gente, eu fiquei chocada quando eu conheci essa câmera. Eu não vou falar muito detalhado as especificações dela, porque é bom você ver um vídeo review sobre ela. Mas eu vou falar sobre os melhores pontos dela e vou deixar videozinhos passando aqui. Enfim, vou mostrar tudo pra vocês das coisas que ela faz. Então vamos lá, basicamente eu ligo essa câmera aqui. Ela liga super rápido, eu consigo gravar tanto pra lá quanto pra frente, apertando esse botãozinho. Ela centraliza, ela filma em HD, ela filma em 4K também, a 60 FPS, vocês têm noção disso? E, gente, ela já tem um estabilizador, ou seja, vocês não vão mais ver os vídeos assim na rua, ó, pá, pá, pá. Porque você corre com ela e nem parece que você tá correndo, você anda com ela e ela faz um efeito totalmente suave de cinema. O top dessa câmera é que eu posso usar ela, como eu disse pra vocês, profissionalmente, porque eu consigo fazer efeito de cinema, aquela coisa bem estabilizada mesmo de filme, tipo isso. Inclusive, procurem vídeos com ela aí, Osmo Pocket, pra vocês verem os vídeos que eles fazem com ela, estilo de cinema mesmo. E, gente, eu vou contar pra vocês um fato super curioso. Teve um dia que eu tava vendo o programa do Rodrigo Faro, e aí ele tava fazendo uma reportagem sobre aquela menina que não tem os braços e que ela faz tudo com os pés, dirige com os pés, etc. Ele tava dentro do carro conversando com ela e ele estava filmando pro programa dele com essa câmera aqui. Eu fiquei chocada. Tipo, ele tava lá filmando pro programa com essa câmera aqui virada pra ele dentro do carro, porque ela é super pequena. Então eu fiquei, Jesus, eu não tô acreditando nisso. Então, gente, essa câmera é leve, não vou me preocupar e ficar morrendo de dor no braço. Essa câmera é barata, ela é metade do valor da G7X. Eu já vou falar o preço pra vocês. Essa câmera filma em HD e filma em 4K, 60 FPS.
FPS, 30 FPS. Ela pode também ser usada com celular. Inclusive, tá vendo esse negocinho aqui? Não sei se vai dar pra vocês verem. É por ele que conecta ela no celular, mas eu uso ela assim, sem o celular. Então, só quando eu quero algo especial que eu uso com o celular, tá bom? Porque no celular tem mais funções. Então, ela tem um aplicativo pra você usar ela no celular, que é o DJI Mimo, onde, gente, tem uma seção lá de efeitos pra você fazer clipes, um show de clipe profissional, que inclusive vou mostrar pra vocês daqui a pouco, tá bom? Então, gente, é surreal o que essa câmera aqui faz. Eu sei que vocês devem estar curiosos pra saber quanto que eu paguei nessa câmera. E eu paguei nessa câmera aqui, gente, R$359. E o bom dela é que a única coisa que eu tive que comprar pra ela é o cartão de memória, que é colocado aqui, ó. O cartão de memória dela é colocado aqui. E a única coisa que eu tive que comprar pra ela, ou seja, vamos supor, se eu comprasse a G7X, eu ia ter que comprar a G7X, ia ter que comprar o cartão de memória pra G7X e ia ter que comprar o tripé pra G7X e dava em mais de €750, gente, a câmera com tudo que eu precisava pra começar a usar ela. E essa câmera aqui eu paguei R$359 nela e comprei um cartão de 16 GB, que inclusive foi muito pouco, tá? Isso aí é a única coisa que eu me arrependo. Eu vou ter que comprar mais um cartão de 32 GB pra poder colocar nela. Mas eu comprei um cartão de 16 GB por €7 mais ou menos. Ou seja, a minha câmera ficou por menos de €370. Então eu fiquei, tipo, extremamente feliz, porque eu economizei aí muito, muito dinheiro. Notem que ele tá parado e a câmera tá me seguindo, gente. Olha isso. Ó, foi mais pra baixo. Foi pra cima. Gente, olha que atrevida. Vamos ver se ela vai até aqui. Ela tá me olhando? Cara, ela é muito top. Então ela me segue, eu vou deixar o videozinho passando aí. Qual é a outra função que ela tem? Nossa, Deus. Olha! Mano, não sabia que ela virava esse tanto, não. Olha o tanto que ela tá virando, gente. Olha só, gente. Eu vou vincar pro lado do Júnior. E ela vai me seguir, ó. Gente, olha como é que ficou o slow motion dela. É basicamente um vídeo em câmera lenta. Não, essa cara tá horrorosa, vamos combinar. Vai lá, 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Agora ele forma. Aí, gente, tem a opção aqui, ó, onde tem vários estilos de efeito que você pode fazer, ó. Ela tem uns efeitos prontos muito top. Ó, tem bastante, gente. É muito legal os efeitos dela. E dá tipo um estilo cena de filme, né, amor? Uhum. Dá pra fazer umas vinhetas muito top com ela. Pra passar. Olha esse, que legal, gente. Olha esse aqui, mais de detalhe, ó. Como se fosse um filme, né, bem? Como se fosse aquelas entradas de filme. Aí tem essa aqui também, ó.
que é bem lifestyle, eu gostei demais dessa também. E foi isso, gente, eu espero que vocês estejam tão surpresas quanto eu com essa câmera, porque eu até agora nem acredito que existe uma câmera assim. Deixa aqui nos comentários pra mim o que, que vocês acharam dessa câmera, se vocês gostaram, se vocês estão felizes igual a mim, gente, porque quem tá me acompanhando aqui desde um tempo sabe a dificuldade que eu tava pra poder gravar vídeos e vlogs com qualidade pra vocês. Então agora vocês não têm do que reclamar, porque os vídeos deste canal todos serão com ótima qualidade, gente. Então é isso, se você gostou desse vídeo, deixa seu like aqui pra mim, se inscreve no canal e comenta aqui embaixo o que, que você achou dessa câmera. Gente, é isso, eu espero vocês amanhã pro próximo vídeo. Um beijo e cheiro no coração de vocês e tchau, tchau.